Olha como ficou agora. Ontem à noite teve uma chuva muito boa, né? E aí eu já tinha preparado essa terra e com a chuva ficou muito melhor. Chega, a terra tá fofinha. Então, fiz 4 canteirinhos, né? Fileiras de alface. E ali no fundo, como eu já falei, é brócolis. Aliás, brócolis não, eu acho que é couve-flor, gente. Eu não tenho certeza. Fileira de cebolinha. E aqui eu vou fazer coentro e salsinha, né? Nessa parte aqui, essa partezinha aqui que eu ainda vou preparar, eu quero deixar temperos. E é isso.